nossa, que é, no fundo, a nossa importante do povo de Santo António, que acaba também a sua atuação quase lá a acabar, que está a ver, Farinho, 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 ainda não há um assunto, Farinho, Farinho, 4, 3, 2, 1, Farinho, Farinho, da cidade do Funchal. Vai da freguesia do Monte, é a marcha da Casa do Povo do Monte. O tema é a marcha dos pescadores. Começa nesta altura a relação, tendo como responsável José Manuel Freire Carlos, mais conhecido como o Monarca. Por causa de 50 participantes, vão ter 8 minutos também para apresentarem a marcha dos pescadores com o José Cardoso, que vão à cor da letra, a música é de Emílio Flamengo. Queremos levar também o prémio para o Monte. Mais nota, palmas